Agora eu te encontrei. E aí, dona moça? Coisa linda. Cala a boca, Dinho. Eu gostaria de saber que coruja é essa. Quem puder me explicar no YouTube, no Instagram, que coruja é essa aqui. É uma coruja linda, né? Não sei se é coruja de igreja ou não sei se é aquela ave de rapina, aquela grandona, né? Mas eu acho que deve ser uma espécie miudinha. Não deve ser filhote, não. É isso aí. Gostaria muito de saber que espécie é essa. Que os especialistas venham me ajudar aí a ter essa descoberta linda.